Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Espero que sim. Vamos lá. Hoje nós iremos refletir sobre o caráter, o princípio do caráter, certo? Que diz que tornar-se responsável pela própria conduta, aprendizado e produtividade é fruto do caráter cristão. O treinamento do caráter começa no lar e sua base é formada até a idade dos 5 ou 6 anos. Nossa aula de hoje será de português e nós iremos estudar palavras com E e I. Existem palavras que ao lermos, que escrevemos com E, mas ao lermos o E final tem som de I. Por exemplo, elefante, dente, pente. São palavras escritas com E, mas quando pronunciamos, quando lemos, o E tem o som de I. Exemplos de palavras com I: boi, pai, rei. São palavras escritas com I no final. Por isso devemos ter bastante atenção para não nos confundirmos na hora de escrevê-las. Na hora de escrever essas palavras, nós temos que pronunciar e ter bastante atenção para não escrever errado. Entenderam? Então, tem muitas palavras com E final, com o som de I. Entenderam? Iremos realizar as atividades do livro de acordo com a agenda e aprender muito mais, tá bom? Cheirinho!